É, tem um grupo de mulheres que eu acompanho, que elas fazem leituras de alguns livros, e elas me pediram uns chás, elas leem Jane Austen, né? E aí teve um dos livros que elas foram ler, que elas encomendaram chá para acompanhar a leitura do livro. E aí, intencionalmente, eu indiquei um blend tipicamente inglês, né, que é o Earl Grey, Indiquei um chá puro do ceilão, porque os ingleses gostam muito dos chás puros das antigas colônias, e assim por diante. E da mesma forma, eu fiz aqui, né? na ocasião que a gente se encontrou, eu também tomei um chá preto de dardilin na ocasião, que, era, que é um chá preto indiano tentando trazer para a minha realidade a mesma realidade que a Jane Austen trouxe no livro para elas. Sabe, então isso torna a experiência muito mais rica porque ela começa tendo um porquê, ela começa tendo um certo propósito e que faz muito sentido. E isso torna as coisas mais inesquecíveis, eu acho. Sabe, e o mais interessante de tudo isso é que esse lugar da nossa memória que a gente guarda essas experiências é exatamente o mesmo lugar. Que a gente constrói a nossa biblioteca de aromas e sabores, é no bulbo olfativo, que está muito pertinho desse lugar das memórias, não é à toa que muitas vezes a gente sente aromas e a gente se lembra de alguma situação que a gente já viveu ou se lembra de alguém ou de algum lugar, por quê? Porque está tudo ali um do lado do outro, mas você só se dá conta se houver intencionalidade,